Oi pessoal, tô aqui com o papel da linha Tempewash, né? Linha Tempewash Premium. Tempewash Electrolux vai de 10 a 22 kg, só que a Tempewash de 10 kg ela não aparece nesse papel. Tem um papel separado, explicando só sobre a de 10, né? Olha aqui, a linha Tempewash foi lançada em setembro de 2020, né? Teve uma feira da Electrolux lá em São Paulo. Né? Lá em São Paulo, cidade, né? Cidade, capital de São Paulo. Teve lá uma feira, né? Uma feira da Electrolux falando sobre essas máquinas aqui Tempewash, né? Foi lançada a linha Tempewash foi lançada em setembro de 2020 e termina em fevereiro de 2024, ou seja, tem mais 2 anos ainda. Em 2 anos, a linha Tempewash sai de linha. Aqui são os painéis, né? De 12. Painel da de 12, painel da de 13, painel da de 14, painel da de 15, painel da de 16, painel da de 17, painel da de 18, painel da de 22, né? Podem ir na comunidade lá, tem uma enquete, né? Eu posso comprar a de 13, a de 15, a de 16. Peraí, confundi aqui. Beleza. Eu posso comprar a de 13, a de 15, a de 16 e a de 18. A de 14 tá esgotada. A de 17 tá na coleção. A de 12 também tá na coleção. E a de 18, quer dizer, perdão, a de 22 é muito cara. Custa 20 mil reais a de 22. Muito caro. Ok. Gente, o painel mais bonitinho é da de 14, né? Infelizmente não vai dar pra comprar a de 14, tá? Porque a de 14 tá esgotada, né? Fui no site da Electrolux, procurei a Tempewash de 14 kg, não encontrei nada. Nada. Aqui, ó. O painel dela é bonitinho, parece contas Lee. O lá de 15 aqui, né? Bem complexo. Parece um cooktop de fogão. 16 e 17 são bem parecidos, né? Isso aqui tem uma diferença. Gente, essa parte aqui do painel da de 16. É o painel da de 14 em miniatura aqui. Tá vendo aqui? Bem, é igual, né? Então, ó, essa aqui tem medidor de RPMs. Essa aqui também tem medidor de RPMs. Essa aqui, né? A de 12, a de 13, a de 17, a de 18. Tem medidor de RPM, tá, gente? Galera, tá vendo aqui que tem 10 a 22? Pois é, a de 10 ela não aparece nesse papel aqui, tá? Tem um papel falando só sobre a de 10, porque a de 10 não entra aqui, né? Tá em papel separado. Bom, aqui fala sobre os botões autodiagnósticos. DLTW12 é 3.0, DLTW13 é 3.5, né, uma versão alterada do 3.0, DLTW14 é 4.0, DLTW15 é 2.0, DLTW16 é 3.0, DLTW17 é o 3.5, né, DLTW18 é o 3.0, e o DLTW22 é 5.5, né, que é o maior botão autodiagnóstico do mercado. Essa aqui, ó, ela vem com barra de LED, né, pra ficar iluminando. Essa aqui também vem com barra de LED. E essa aqui também vem com barra de LED. A de 15, a de 16 e a de 22 vem com barra de LED pra ficar bonitinho, né? Aqui tem os agitadores. Vamos lá, aqui. O da de 12 é um espiral. O da de 13 é um espiral também, só que é diferente. O da de 14 é 5 pás. O da de 15 e da de 16 é o mesmo agitador, né? 3 pás. O DLTW18 é de 4 pás, né? Só que aqui, ó, essas, né? Esfrega a roupa aqui embaixo. Isso aqui também é muito eficiente no nível extra baixo. É porque tem um monte de pá, aí limpa mais fácil. E a de 17 e a de 22 tem Impeller, né? O Impeller da de 17 é de 4 pás e o Impeller da de 22 é 8 pás.
Perfect de luxo, LTW12. Simples, mais simples, LTW13. Esse jato aqui eu vou falar aqui, tá? LTW14, ela, né? Ela tem uma bandeja de diluição bem fininha, bem fininha. Sabe por que é fininha? Porque impede do sabão sair pedrificado. Não tem a bandeja da CWS11, pois é, que não presta. Pedrifica, né? A da de 14 não, né? LTW14. Já sai já diluída no ponto, né? Mas não vai dizer que a de 14 é melhor. Cada qual tem a sua opinião. LTW15, né? 100%. LTW16, 100% aqui com vato. LTW17 também é bem simples. E aqui atrás, ó, a diluição exclusiva, né? Que é a de 22, a de 18. Mas a de 18 nem tem aquele jato que eu falei. Sabe por que ela tá aqui? Porque ela tem o 50/50. Lembra dele? Que apareceu no LWS14, né? Ó. Aqui, esses três agitadores aqui são os básicos. Esse aqui são os médios. Esse aqui são os simples, né? Filtros. DLTW12 é triplo. DLTW13 é o triplo plus. DLTW14 é o filtro triplo também. Da de 15 é filtro duplo. Da de 16 é filtro triplo. Da de 17 é filtro duplo cascata, né? Tem ímpele. LTW18, ela tem o filtro único, né? Tipo um filtro normalzinho. E também tem um filtro de cascata também, né? Tem dois filtros LTW18. E LTW22 é o super cascata, né? Tem três máquinas que tem o Perfect System. Três das oito possui Perfect System. A de 13 tem o Perfect System. A de 16 tem o Perfect System. E a de 22 também tem o Perfect System, né? O que é que é Perfect System? É tipo um Perfect Wash. É um jato, né? Nenhuma dessas tem vapor, tá? Nenhuma. Nenhuma tem wash, tem vapor, tá? É, aqui atrás não tem nada, né? A gente já olhou, né? Muito top. Então, se vocês querem que eu traga a linha TempWash inteira, precisa de um bom tempo de eu conseguir as máquinas tudo, todas elas. Precisa de um bom tempo mesmo, né? Então, é isso, gente. É isso, valeu, falou.